Expectativa é a melhor possível. Acho que a gente vem enxergando os momentos que a gente vem vendo no campeonato, né? Acho que a gente tem que fazer essa análise do jogo. A gente fez uma viagem tranquila, a gente descansou e está bem adepto para esse jogo de amanhã. Então, tem tudo para ser um resultado positivo, porque a gente tem vindo de uma sequência que não está sendo tão boa. Então, a torcida tricolor pode esperar vontade e dedicação de todo o time, que a equipe está com um pensamento forte, que vai ser com a vitória.